Espérance aimait l'eau. Madame Brunelli adorait les fleurs. Et Pierre désirait une cérémonie de dispersion en harmonie avec la nature. Chez Memoria, chaque vie est une histoire. É um homem apaixonado que não consegue dormir. Segura seu fone. Abre a janela, meu amor, abre a janela. Abre a janela, venha ver quem está aqui. É um homem apaixonado que não consegue dormir. Não errei nem dorme fora. Do bailão passei bem longe, do forró nem cheguei perto. É fofoca da galera, tem gente de olho em cima. É conversa de comadre, papo furado de esquina. Abre a janela, meu amor, abre a janela. O jornal que reúne gentes e continentes. Talvez tenha uma pequena surpresa para vocês.
não existam. Mostrar a vez.
lhe devem com imenso, senhoras e senhores. E agora vou-vos cantar mais duas músicas. Merci, lhe devem, obrigada. Meu filhote que fez agora mesmo 9 aninhos, há 2 semanas, ou 3. A próxima chama-se Dei Volta. Encontram dos madeirenses que estão na Madeira.
queria dizer-vos que é com muita alegria que me encontro aqui em Montreal. E é uma alegria porque sinto aqui que há Madeira, que há Açores, que há Portugal. E onde houver Portugal, nós todos estamos felizes porque sentimos a nossa pátria comum. Estou, desde o dia 3 deste mês, numa digressão pelas nossas comunidades nos Estados Unidos e no Canadá. E defini para esta minha visita a estas comunidades duas palavras simples, mas que significam o muito que eu quero transmitir nesta grande festa de Nossa Senhora do Monte. A primeira é uma palavra de reconhecimento a todos os imigrantes. Não podemos esquecer que quando a região tinha dificuldades, quando a região da Madeira, quando os Açores tinham dificuldades, quando o país tinha dificuldades, os imigrantes tiveram um papel decisivo na recuperação da nossa economia. Tiveram um papel decisivo no apoio àqueles que lá ficaram e que tinham falta de condições para viver. E, portanto, é preciso reconhecer o papel importante que as nossas comunidades desempenharam ao longo de todo este tempo. A segunda palavra é a do orgulho. Orgulho nas nossas comunidades. Porque o trabalho que fizeram, quer no país de origem, quer no país de destino, muito honra o nosso país. Eu tenho constatado, quer nos Estados Unidos, quer no Canadá, que a comunidade portuguesa é uma comunidade respeitada. É uma comunidade que participa na vida política das regiões onde residem. E esse fator da respeitabilidade, do bem, digamos assim, entrosamento que as nossas comunidades têm nos países de acolhimento, é motivo de orgulho para os madeirenses, é motivo de orgulho para os açorianos, é motivo de orgulho para os portugueses. Eu relembro que o país, Portugal, não são apenas os 10 milhões de habitantes que lá residem. A Madeira e os Açores não são apenas cerca de 250 mil habitantes que lá vivem. A Madeira, os Açores e Portugal são também estas comunidades que tornam um país maior, que tornam um país mais competitivo, que tornam um país maior no mundo global em que vivemos. E é necessário que aqueles que têm a responsabilidade política no país e nas regiões autónomas estejam também com as nossas comunidades. Porque as nossas comunidades fazem parte do país, fazem parte da Madeira, fazem parte dos Açores e é importante ter uma palavra de agradecimento, uma palavra de carinho, uma palavra de apreço por tudo aquilo que realizaram para os portugueses e para o país em geral. E eu venho aqui da Madeira, de uma terra pequena, mas que hoje é uma terra maior. É uma terra que cresceu, porque as nossas comunidades acrescentam valor à nossa região e ao nosso país. Portanto, meus caros amigos, eu queria apenas, não vou me alongar, porque estou aqui na festa e querem com certeza ouvir boa música e eu não serei propriamente um músico ao nível dos que aqui vão estar. Mas queria deixar esta mensagem e não foi por acaso que desta vez eu não fiquei na Madeira para celebrar a Nossa Senhora do Monte. Preferi vir aqui a Montreal, onde estão madeirenses, onde estão açorianos e onde estão portugueses, para estar convosco, para celebrar esta festa que muito nos honra e muito nos distingue. Queria agradecer o convite que me foi endereçado para estar aqui. Penso que serei talvez o primeiro presidente de uma Assembleia das nossas regiões autónomas a estar convosco. E é um prazer estar convosco, porque estando com portugueses, com madeirenses e açorianos, eu estou também feliz que faço parte desta vasta comunidade que são os que é Portugal e as são os portugueses. Viva o Presidente da Assembleia, Sr. Trancoado! Muito obrigado. Portanto, vou concluir desejando a todos que a festa corra bem,
que o tempo ajude, penso que sim, porque às 5 horas da tarde estavam aguaceiros na cidade e hoje o tempo está ameno e é um convite para uma grande festa. Meus caros amigos, boa noite a todos, divirtam-se, bem-haja, viva Portugal, viva a Madeira, viva os Açores! Muito obrigado, Sr. Presidente. Is all that stands between light and darkness. For thousands of generations, the gunslingers were knights sworn to protect it. Now I'm the only one left. O destaque desta semana vai para o filme A Torre Negra, película em que Idris Elba é um pistoleiro que procura voltar a estabelecer a ordem no universo. Apesar dos dotes com as armas e de um companheiro de 11 anos, há algo que o vai tentar parar. Walter Odim, personagem interpretado por Matthew McConaughey. Come on! Jake! I did not kill with my gun. I
kill with my heart. I need emergency assistance. What's your location? The Wind River Indian Reservation. A outra opção de filme para os apaixonados por ação é Wind River, cuja estreia foi em Cannes. Com assinatura de Taylor Sheridan, o mesmo argumentista de filmes como Hell or High Water, este thriller tem como pano de fundo uma reserva de nativos americanos onde aconteceu um homicídio. E cabe à jovem Jane resolver o mistério. Where is she running from? You're looking for clues, but you're missing all the signs. Shouldn't we wait for backup? This isn't the land of backup, Jane. This is a land of your on your own. Oh my God. Why would your daughter run from home? I don't know why. You didn't tell me. Out here. You cannot blink. Not ever. Get your hand off that weapon! Jane! Luck don't live out here. Dad, this is my boyfriend, Martin. Pleasure to meet you, Mr. Gallo. J.K. Simons é um pai viciado em trabalho na comédia Que Loucura de Noite, que de um momento para o outro vê a sua filha desaparecer sem explicação. Decidido a tentar encontrá-la, é no antigo genro que vai encontrar o apoio necessário, mas não o mais adequado. Any idea where I could find her? I don't have an address, but I've been over there. You want a good dress and you can take me over there? You don't think she got kidnapped, do you? So what is it that you do exactly? We used to joke that you were an arms dealer. I'm in procurement. It's a very bad idea. I need to see if my daughter is in trouble. Run! We've been searching for Ginny all day and night. Running from the police. I really don't need a recap, okay? I was... Would you mind just putting something out there? I already there? Did it. You did what? Tweeted it. Baller old guy, creepy young guy, hashtag random, hashtag doable. It was exactly a year ago yesterday, Mum. Did you remember? Hello, Charles. Well, of course I did. Inspirado na história verídica do irlandês Harry Hallowes e realizado por Joel Hopkins, Nunca é Tarde para Amar tem como protagonistas Diane Keaton e Brandon Glanson. Hello! À deriva no mundo, depois de perder o marido, Emily volta a ganhar vida quando conhece um homem que vive ilegalmente num dos parques mais conhecidos de Londres. All I care about is my home. And in that regard, I'm no different to any of you. Just stay right there. What are you gonna do? Strum me to death? You're up to something, Mama. What could I possibly be hiding? Okay. This is my, handyman. He's very special. He's completely transformed the way I look at life. Winner Dog, Uma Vida de Cão, teve estreia no Festival de Cinema de Sundance. Nesta comédia de humor negro, quatro histórias de quatro pessoas diferentes entrelaçam-se, mas sempre com um elo em comum. O cão que muitos conhecem por Salsicha. Thanks. I'm going to Ohio tomorrow. Want to come along? What's in Ohio? Crystal meth. Okay. Nana! This is Fantasy. Hey. Fantasy is an artist. Nana used to do some painting. I pose nude and spread my legs. You need to exercise. I walk my dog. Exercise. I can't. Really great that you got a new dog. What's its name? Cancer. Why would you name it that? It felt right. Me fait chier, Santa. J'ai un petit job pour vous. Je voudrais que vous donniez des cours d'informatique à mon père. Commence à rentrer, c'est bien. Oui, ça m'emmerde ces trucs-là. O cinema francês desta semana traz até aos ecrãs portugueses Dois é Demais, ou talvez não, um retrato da vida monótona de Pierre, um viúvo solitário. Numa tentativa de o animar, a filha oferece-lhe um portátil. O que não esperava é que o pai se aventurasse no mundo dos encontros online. Ce qui m'embête le plus, c'est pour le rendez-vous de demain. Vous avez rendez-vous? Allez-y à ma place. Juste de me remplacer l'espace d'une soirée.
pour qui je passe, moi, maintenant, à coucher comme ça, le premier soir? Oh, putain, mais fais peur. C'est en mon nom, vous lui écrivez. C'est plutôt vous qui baisez en mon nom. T'as bonne mine, je trouve. T'avais raison, hein. C'est formidable, Internet. O Verão de Sangailé é um drama romântico na adolescência, uma descoberta do amor no lado feminino. A jovem Sangailé adora aviões de acrobacia, mas o seu medo de alturas impede-a de voar. Mas com a ajuda de Yost, tudo vai mudar na vida desta adolescente. Se o desejo que as crianças...